sei fredinha. Beleza. Morgan. Ei, Morgan. Ei, Morgan. Atena. Morgan. Ei, mano. Vamos, va, va. Vem pegar, vem. Vou pôr as duas juntas. Bora. Olha aí as duas juntinhas. Ela tava fazendo isso que ela viu um urubu aqui em cima, ó. Calma, é só um urubu. Olha, olhando o urubu, ó. Assustou. Ei, ei, menina. Deixa de brabeza, rapaz. E até. Olha aí, Atena e Morga juntas. Mais dois olhando pro urubu passar. Olha o olho. Dá uma volta na cabeça toda. E aí, garotas? Para. Para. Aqui tá de orelhinha do meu amigo já. É mais nova 4 dias que a minha, mas para com isso. Para aí, cretina. E ó, essa que tá beliscando ela é a minha. Para! Vou separar aqui pra não acontecer uma cita. Fica aí, pronto. Pronto, já tá no poderinho.